Hora da verdade. Vamos ver. Vamos ver quem tem chakra no pé agora. Boa. Não, Naruto! Pegou no peito do Naruto! Não! A granada pegou! Ai, meu Deus! Olha isso, galera! Olha o meu chakra no pé! Olha o tanto que eu pulei alto, véi! Meu Deus! Bom, beleza, morcegada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de GTA Rolezinho, galera! E é o seguinte, antes de começar esse rolezinho, eu só gostaria de fazer uma explicação aqui. Quando a gente faz um rolezinho de 6 estrelas, ou uma coisa que, obviamente, é criação nossa, eu não falo nem fake, mas é uma brincadeira nossa. Nossa senhora, o NPC aqui tá batendo no outro. Eu sempre falo, ó, isso aqui só funciona pra gente que é da Lofts, entendeu? Obviamente eu tô falando que já pra você que aquilo não existe. E aquela criação, eu não quero clique por causa de clickbait, eu não quero enganar ninguém. Eu só quero fazer um bom conteúdo e um conteúdo divertido. Entendeu? Independente se tá no jogo ou não. E se não tá no jogo, já que o GTA não traz atualização, então a gente inventa aqui, entendeu? A gente inventa alguma coisa legal pra fazer você sorrir e tudo mais, tá? Então, toda vez tem comentários negativos também, uma galera que não entende, lê o título, lê, vê a capa, não assiste o vídeo e comenta. Então, você que fala que ah, é fake, mano, e até tem comentários negativos falando do canal de maneira pejorativa. Cara, então assim, você que tem essa atitude, se uma hora ou outra você começar a ver um conteúdo sobressaindo GTA e pouco a pouco tirando GTA do canal, a culpa é sua. A responsabilidade também é sua, tá bom? Por ser essa pessoa chata. E aí você fala, pô, Monta, mas eu não sou assim, eu comento coisa boa, deixo like e tal. Cara, ainda assim, o GTA no modo geral aqui no canal é o que tá tendo um engajamento mais fraco. Nem tudo se sobrevive através de views. Tá bom? Views, o GTA ainda pega alguns, mas olha só o que tá deixando a desejar por conta do apoio da própria galera, porque o apoio não tá sendo tão legal quanto outras séries que a gente tá trazendo no canal, tá bom? Então, mesmo assim, eu só quero deixar claro, tá? Fiquem atentos aí. Às vezes você deixa de deixar o like, faz essas coisas todas. Enfim, uma hora você pode acabar perdendo o GTA aqui no canal e você não sabia que gostava tanto, tá bom? Mas é isso aí, galera. Hoje, então, o rolezinho vai ser de quê? De Naruto, velho. Faz tempo que eu tô querendo fazer um rolezinho de Naruto, vocês pedem também bastante, né? Então, finalmente, a gente teve algumas ideias aqui a como fazer, tá bom? E vamos conhecer os personagens. Primeiro, qual é o meu personagem? Eu sei que tá zoado, mas qual que é o meu personagem? No final, que eu mostrar todo mundo, eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Eu vou falar pra vocês, mas deixa no comentário qual que é. Bom, então é o seguinte, vamos ver se eu adivinho aqui, ó. Esse aqui é o Sasuke, é isso? Esse aqui é o Sasuke. Esse aqui é a raposa de Nove Caldas. A Kyuubi, né? O Rock Lee, mano. O Rock Lee tá parecendo mais o Senhor dos Anéis, velho. Sei lá, um elfo, mano. Só faltou a cauda do lobinho, verdade. O Rock Lee tá muito legal, cara. Esse de cabelo vermelho é quem? Que eu não tô reconhecendo. Putz, eu não tô reconhecendo. Quem que é? Ah, verdade, o Pain, verdade. Aqui é o Madara, é isso? Esse de preto aqui com máscara? É o Madara? Obito, beleza. Eu acho que esse aqui deve ser o Gaara, certo? Esse aqui, que eu tô apontando. Esse aqui, com certeza, é o Naruto modo Senin, que eu acho, né? E ficou muito legal, né, galera? E essa roupa que ele fez aí é através de uns glitches e tudo mais. Essa aqui é a Sakura mais bonita que eu já vi. Olha essa Sakura, velho. Você é louco. O que mais nós estamos vendo aqui? O Sakura, né? Esse aqui é quem? É o Kiba? O que de acha isso aqui? Outro Sasuke? Tá bom. Ah, esse aqui é o Itachi, certeza. Só o sangão no olho, o cabelinho já dá pra ver que é o Itachi. Esse aqui é o Shikamaru. Mas o Shikamaru é mulher? mano, tá muito estranho isso aqui, velho. É Shikamara. Tá bom. O que mais aqui? Nossa, esse aqui é quem? É o... Ah, é que eu tô pensando mesmo, isso aqui? Quem que é esse aqui, Dark? Quem é você? O Dark é o Madara, tá bom. Eu não sei, eu ia falar, tipo, Erosenin, né? Eu ia falar Jiraiya. Tá, esse aqui deve ser o Asuma. O T-Rex é o Asuma? Pela barbinha deve ser o Asuma. Asuma Sensei. Esse aqui é quem? De olho vermelho e cabelo branco. Mano, não faço ideia. O que é isso? Kakashi... Ah, entendi. Beleza, boa. Spoiler pra quem não terminou o Shippuden. Esse aqui é quem? Cabelinho amarelo. É o quarto Hokage? É o Minato, beleza. Esse aqui é outra Sakura. As Sakuras são os melhores. Esse aqui é o Kakashi, certo? Beleza. E esse aqui é outro Sasuke, se não me engano, outra Sakura. E o tio do Lamen, velho. Olha o tio do... Nossa, meu, olha o olho do tio do Lamen. O tio do Lamen, desde quando ele usa Sharingan? O mais poderoso. Então, ó,
Galera, eu sou o Gaara, beleza? E meu personagem favorito do Naruto é Gaara, Itachi, Jiraiya, Kakashi. Eu gosto do Naruto também, principalmente do Shippuden. O Naruto pequeno ele é meio chatinho, mas o Shippuden é legal, tá? Pelo menos é a minha opinião. Coloca aí no, a sua, o seu top 5 personagens, tá certo? E aí, galera, vamos fazer a lutinha aí? Vamos fazer o momento lutinha? Quando eu falar já? Ó, 3, 2, 1, já! Lutinha! Ih, moleque! Ih! Você está achando que... Não, pera aí que eu vou fazer também aqui, ó. Vou fazer no fundinho. Pera aí. Meu Deus do céu. Um, dois, três, já! Olha lá. Mano, é muito bom, velho. Sensacional, galera. Sensacional. Então, vamos ver se vocês têm chakra no pé. Se já treinaram aí. Vamos ver se o tio do Lamen também tem. Então, subam ali no ônibus. Vai lá. Vai pra cima do ônibus, galera. Vai pra cima do ônibus. Não é pra entrar nele, não. Galera, já deixa o like se você gosta de GTA e tudo mais aí, tá bom? E os GTAs, galera, pra vocês terem noção, até com o apoio que vocês estão deixando que é fraco, nem tô conseguindo pagar editor pro valor pra deixar os vídeos legal. Porque vocês deixaram tanto de deixar o apoio nos vídeos que o CPM caiu, né? O ganho do vídeo caiu. Então eu não tô tendo condição nenhuma através do vídeo se pagar e pagar um editor. Então tô indo com edição bruta mesmo e eu mesmo que tô editando 100% dos vídeos do canal nesse momento. Bora, galera! Sobe aí, mano! Cadê aí, ó? Vocês não são shinobis, mano? Olha o Naruto atrapalhado, ó. Ê, Naruto. Vamos, Naruto. Subam aí. Go, go. Vou fazer o seguinte, ó. Pra quem é mula e não consegue... Olha lá, o tio do Lamen. Vai lá, sobe no caminhão e depois sobe aqui, vamos. Vamos ver. Go, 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 go. Vamos ver quem vai ser o player que tem mais chakra no pé. E vou chamar a polícia, mas ninguém chama, só eu. Aguenta aí. E galera, eu quero deixar claro que isso aqui nem ameaça, nem nada, tá? Eu só tô trocando uma ideia de ameaça de tarar de GTA no canal. Só estou falando que isso realmente pode acontecer e provavelmente vai acontecer, se não tiver um apoio maior, tá? Eu só tô avisando, na verdade, não ameaça nem nada, tá bom? Vamos lá. E claro, se vocês não estão gostando mais de GTA, nada mais natural do que a gente trocar o conteúdo para um outro jogo e tudo mais. Até porque tá sendo lançado vários jogos. F2 área, tem um COD Mobile, tem um Valorant, tem um Warzone, enfim. Bora lá então, vamos ver. Quem tem chakra no pé? Vou acelerar, hein? Segura! Vamos ver quem vai ganhar. Vamos ver quem vai segurar. Bora ver. Opa, essa galera, mano. Olha, ninguém atira. Ninguém atira. Ai, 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 ai. Rapaz... Nossa, mano, peraí que a polícia agora deu umas balas em mim aqui, mano. Oi, oi. Segura, time, segura. Rapaz, tá todo mundo com muito chakra no pé. Então vai, vamos pra esquerda, direita. Oi, oi, oi. Segura. Alguém já caiu, já caiu. Vamos ver. Ó, vou passar por aqui, ó. Aqui tem uns morrinhos, da hora. Vamos ver. Ai. Oi, oi. Segura, segura. Rapaz, ó o Rock Lee, mano. Não esperava outra coisa do poder da juventude. Então tá, vamos fazer o seguinte então. Vamos fazer uma coisa mais hardcore. Que eu achei que vocês iriam cair muito fácil. Mas o Naruto tá em cima, o tio do Lamen tá segurando. Minato, obviamente, eu podia esperar outra coisa. Kakashi tá aqui. Eita, caiu, caiu. Vem, Shinobis, volta aqui. Vamos ver. Ó, já estão caindo alguns. Tem uma Sakura lá ainda, velho. A Haruno tá ali. Ó, bora ver. Vamos ver, vamos ver. Ai. Oi, segura. Quem quiser subir, pode subir. Vamos ver se vocês aguentam. Bora, isso, garoto. Bora, olha só, mano. Agora é a hora da verdade, hein. É a hora da verdade. Vamos ver. Vamos ver quem tem chakra no pé agora. Rapaz, o Naruto não tem, não. Mas o Minato seguiu, conseguiu. Bom, show de bola. Ó, galera, os Shinobis tudo tentando subir, mano. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Ai. Rapaz, ó, tá muito fácil aqui. É, realmente. Vamos fazer o seguinte agora. Nossa, tô passando os rodos no Shinobi. Sai da frente, Shinobis. Vem cá. Vamos fazer uma parada diferente agora. Vai lá pro caminhão. Vamos ver, oi. Olha, rapaz. Ih, Shinobis. Shinobis, tá na hora. Tá na hora. Ó. Vamos ver quem vai segurar aqui, ó. Todo mecânico. O Shinobis que tá fora do ônibus, que já caiu, atira na polícia aí. Dá suporte. Rapaz... Vocês... Meu Deus, mano. Ó, quem ganhou até agora? O tio do Lame, mano. O tio do Lame é mito. Ó, o Rock Lee. Olha o Rock Lee, o Sasuke ali, rapaz. Rapaz, o Kakashi esperava outra coisa. Mas beleza, o caminhão virou. Quer dizer, o ônibus virou.
Bora pro ônibus agora aqui, ó. Ô, eu tô trocando tudo, velho. Tô igual o Naruto. Vamos topeira. Sobe aqui agora, time. Vai lá. Vamos ver quem tem chakra no pé. Enquanto isso, vamos fazer uma outra coisa legal. Acho que aqui tá bom. Oi, oi. Ó, tô indo. Meu Deus. Time, vambora. Shinobi que conseguiu subir, ótimo. Se não conseguiu, lascou. Pega outro caminhão aí, time. Pega outro caminhão. Olha só os caras do chakra ali atrás, velho. Maravilha. Olha que top, mano. Ô, Minato. Sasuke e Kakashi. Ai, são os melhores, mano. Você é louco. Cadê o Naruto? Nossa, pera aí. O Naruto ficou, mano. Volta lá, fi. Naruto pode ficar não, fi. Naruto, tô voltando, hein. Vem, Naruto. Vem, Naruto. Boa, garoto. Sobe, Naruto. Já caiu o Narutinho. Vamos lá. Vem, Naruto. Sobe aí. Vem, menino. Vem, menino. Boa. Vem, Sakura. Vem, Sakura. Que isso, Naruto? Vem, vem, vem. Boa, boa, boa. Ai, ai, ai. Tô tomando bala aqui. Ai, ai. Vou morrer. Vou morrer. Vou morrer. Ai. Nossa. Caraca, a Sakura caiu lindamente ali. Mano, deu uma manobra aqui muito top. Seguinte. Nossa, mano, e agora? Eu vou ter que soltar um poder aqui, vou soltar um Rasengan, pera aí. Eu sei que eu sou o Gaara, mas vou soltar Rasengan. Vou lá. Não, Naruto! Pegou no peito do Naruto! Não, a granada pegou! Ai, meu Deus! Ah, não! Eu fui jogar a granada, Naruto atrapalhou, mano. Pegou na teta. Pera aí, ainda bem que tem outro caminhão aqui. Mano, pera aí, Crazy, segura. Todo mundo agora, vai pra cima do outro caminhão. Você é louco, velho. Isso foi muito doido. Essa Kakashi sai do caminhão, Kakashi. Sobe, sobe no caminhão, Kakashi. Bora. Não é possível, Kakashi. Tá ouvindo, não, fi. Vai. Bora, vai. Subiu, subiu. Cadê o Naruto? O Naruto sempre atrapalhando, né? Boa, boa. Sobe, Naruto, sobe, Naruto. Vem, vem. Nossa, olha o pio. Gaara deu um girampio. Vai. Cadê o mestre do. Vem o mestre do Lamen, velho. Cola aí. Time, sobe! Sobe! Isso, o time do Lame subiu. O Rock Lee subiu. Ah, o Rock Lee também, galera. É meus favoritos. Vambora, vai. Vocês que não conseguiu, dá um jeito. Pega o carro e vem. Nossa, olha o Minato e o Sasuke ali no cantinho também. Olha só. A gente vai tentar fazer agora, colocar o máximo de chakra no pé, entendeu? E fazer um poder muito louco. A gente vai saltar muito alto. Isso aqui é homenagem também ao Beat, velho. Mano, olha aqui na frente o Sasuke. O Sasuke, o Rock Lee, velho. O Rock Lee e o tio do Lame, mano. Muito bom, velho. Time, quem ficou pra trás aí, os Shinobis que ficaram pra trás, utilizam seus poderes e vem pra cá. Corre. Eita! Volta aqui, Rock Lee! Boa, boa, boa. Aí, garoto. Deixa o Gai Sensei orgulhoso, mano. Sai debaixo do caminhão, Rock Lee! Vem, menino! E o Rock Lee morreu, mano! Tudo bem, a Tsunade vai curar ele. Vai fazer outra operação nele. Galera, onde que fica aquele lugar onde tem os... Fala lá, tipo... O esgoto. Onde que fica o esgoto, galera? A Sakura vai curar o Rock Lee. E o Minato tá firme ali. É perto do cassino? Vixe. Eita! Nossa, de onde que vem esse tiro, mano? Furou o pneu certinho. Os Otinobis, vai. Tô esperando vocês aqui, time. Tô indo devagarzinho. Acelera. Ih, rapaz, cadê o Minato? Caiu, eu não vi. Ai, polícia. Nossa senhora. Essa moto voando aqui, mano. Você é louco. Dá uma resinha, dá uma resinha. Vem, time, vem, time. Ó, agora é o seguinte. Tá liberado. Não, não tá liberado ainda não. Calma que vai chegar a hora. Senão vai dar ruim. Certeza. Vem, time, vem, time. Caraca, velho. A polícia chegando na voadeira, mano. Ó, vem os Shinobis. Vem os Shinobis. Eu preciso... Nossa senhora, o tio do Lame. Morri. Morreu. Foi atropelado o tio do Lame. Cara, não sei vocês, mas toda vez que eu vejo aquele lamen do Naruto, me dá uma fome, mano. Dá uma vontade de comer aquele negócio. Vocês não têm ideia. Com vocês também assim ou é só comigo? Vamos ver quem tem chakra no pé agora. Opa! Oi. Quem tem chakra na roda aqui, na verdade, né? Olha isso, mano. Boa. Ai, tá nóis! Ninguém tem chakra quando vira. Sobe. Comeu miojão, né? Pois é. Boa, o Matheus tá trazendo o ônibus ali. Sobe, time. Ó, vou passar pela água, hein. Vamos ver se a gente consegue. Ok. Boa. Show. Ó, não sei se vai dar certo sem pneu, tá? Mas vamos tentar aqui fazer um super chakra no pé. É o seguinte, ó. O Naruto tá ali na frente. Naruto.
Ah, na verdade, cara, peraí, tem muita água aqui no meio. Como é que... Onde é que... Peraí, o caminhão morreu? Peraí, o caminhão morreu, velho. Gente, o caminhão morreu, mano. Alguém pediu esse caminhão? Se tiver pedido, pede de novo, mano. Galera, tá liberado, utilizem o poder especial de vocês, tá? Os ataques, os poderes, ou seja, explosivo tá liberado. Manda ver, eu quero ver a explosão de vocês, os poderes dos shinobis aqui no GTA, vai. Cuidado com o ônibus só, tá? Tá, rapaz, você acha que eu não vou ficar? Vai lá, eu vou fazer o sabaku. Como é que é essa bagulhara lá? Como é que é o... do gara? Nossa, mano, vocês estão poderosos, hein, filho? Olha lá, mano, lixe, mano, aquele ali quem soltou o quê? Foi um rato. Oi, rapaz, tem um player ali, ó. Ó, eu tenho um poderzinho que faz a galera pular com a areia, deixa eu ver. Olha, ó lá. Ui, rapaz, é imune na água a areia. Olha lá, não funciona. Ai, funcionou. Meu Deus, deixa eu ver, jogar a areia aqui debaixo do caminhão. Deixa eu ver. Olha, funciona. Funciona bem. Vamos ver. Continua atirando. Deixa eu ver. Olha lá, olha lá. Olha essa Sakura. Rapaz, essa Sakura tem muito chakra no pé, irmão. Olha lá, velho. Agora caiu na água. Vamos ver, ó. Quem consegue andar em cima? Nossa, velho. Estouraram o busão, Alan. Falei pra tomar cuidado, mano. Olha só, vamos ver quem tem chácara no pé aqui pra andar sob a água. Ninguém, né? Vamos ver todo mundo aqui, vem, vem. Vamos ver quem consegue. Quem conseguir andar sobre a água vai virar moderador, mano. Certeza. E podem continuar usando os poderes de vocês contra a polícia aí. Ó, o Pen tá querendo usar a arma dele. Deixa eu ver, cadê ele? Ó, o Pen já tá usando a arminha dele, é isso aqui, ó. Da Alien, velho. Que faz isso, o povo tudo voar, entendeu? Ah, entendi. É tipo o da areia que eu tava usando, ó. Endotecepum. Meu Deus, umas viagens. Olha lá. Muito louco, velho. Mano, pera aí, vocês estão estourando o Blue, mano. Ó, vamos lá no caminhão, vamos lá no caminhão. Não, tira esse negócio da água, velho. Opa, beleza, o Crazy já pegou aqui também um. Eita, mano. Soltaram ali. Aí, o Kakashi, dá licença, Kakashi. Tem que dirigir. Todo mundo sobe aí, velho. Ó, vamos fazer uma outra coisa. Caraca, velho, o Minato meteu a coronhada no cara ali, mano. Esse Minato aqui é do mal, filho. Vai lá, vai. Segura o Minato. Isso é karma, viu, Minato? Deixa eu ver aqui, galera. Eita, caiu o Sasuke, morreu. Tá, vamos fazer o seguinte, então. Vem cá, Naruto, vem aqui na frente. Fica no teto da cabine. Vamos lá. Vamos ver se dá certo aqui. Isso. Agora, ó, vai, fica esquerda, direita, sem parar. Agachadinho, agachadinho. Com arma na mão. Com arma na mão. Coloca uma metralhadora na mão. Não para não, não para não. Continua. Continua, continua. Continua. Eita, caiu. Vem cá. Eita, atropelando aqui o Kakashi, velho. Kakashizinho. Vamos de novo. Vamos dar ré, fica aí. Eu acho, galera, que é na parte do esgoto que não tem que não tem água, vai. Vai, vai, Naruto, vai, esquerda, direita, para não. Para não. Para não, para não, para não. Uixi, ô Naruto. Olha lá, tá vendo? Sumiu. Ele fez o chakra. Ele pulou muito alto, velho. Com o chakra. Ó, vou fazer o seguinte, vai ser minha vez, tá? Kakashi, Você vai pilotar aqui o caminhão. E eu que vou ficar no lugar do Naruto, beleza? Vai ter que ser rapidão. Vem cá. Vai, Crazy. Ó. Trocou. Quem tá em cima do negócio me protege da polícia. Aí. Só eu aqui, ó, na cabine. É isso. Ó, pode ir. Acelera. Pode ir. Ó. Ó lá. Ah, não deu. Não consegui. Ah, vem, volta aqui, filho. Tenta de novo. Ai, meu Deus do céu, filho. Chaca no pé, mano. Aí, vai. Acelerou, pode ir. Vamos. Olha isso, galera. Olha o meu chakra no pé. Olha o tanto que eu pulei alto, velho. Meu Deus, mano. Isso que é ter chakra no pé, meu irmão. Vai vendo, mano. Loucura total, velho. Muito bom, né, não? Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece, deixa esse likeão aí pra mais vídeos de GTA e tudo mais. É, eu sempre gostei de trazer GTA pra vocês, mas... aquele negócio, se vocês não estão gostando tanto, tá, não tem problema, a gente pode mudar o conteúdo. Mas se você gosta de GTA, você tem que demonstrar, não só pra mim, mas também pro YouTube. Principalmente, cara, porque esse é o algoritmo doido que a gente tá vivendo hoje em 2020. Sem ter engajamento, sem ter like, sem estar assistindo o vídeo de fato até a metade, pelo menos, deixar comentário. Sem tudo isso, o YouTube vai identificar que você não quer e você não curte GTA e não vai ficar te notificando também. Por isso que às vezes você fica reclamando, cadê o rolezinho? Sacou? Mas é isso, galera. Sorria mais pra te ficar amor pros seus sonhos, continua vendo os vídeos do lado direito aí. É nóis e fui, valeu!